olhada em que encosta de morro que ele tava, corvo. Já achei, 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 achei. Achei, ele tá aqui na minha frente. Vou deitar um, vou deitar um. So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine. Matei outro, matei MD Chefinho. Os caras dela. Matei mais um, matei uma carota, matei uma carota. Achei mais um comigo. Mais um comigo, mais um comigo, mais um comigo. Vendei comigo, vendei comigo. Matei o Kelvin. Matei o Kelvin. Aonde? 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 Esse é ele aqui de vocês? Ele tá aqui do meu lado? Eu não sei, ele também tá da polícia civil. Ele também tá da polícia civil. Matei, matei o Kelvin. Matei o Kelvin, matei o Kelvin, matei o Kelvin. Matei o Kelvin, matei o Kelvin. So you wanna be my enemy? You should've known I'd never kiss the rain. Deitei o Rex, deitei o Rex, deitei o Rex, matei o Rex. Ice runs in my veins, won't play safe. I don't belong matou with you, no de novo? Who died and made you king of anything? You think that I'm insane? It's your mistake.